Todos os anos, o Céu das Artes promove um encontro para comemorar o Dia dos Namorados. Não poderia faltar a tradicional valsa para permitir aos casais um momento de descontração. Claro, todo o romantismo que este gênero musical representa. O casal Joaquim Simões e Maria Nilda se conheceram no encontro do Céu das Artes e estão juntos há 5 anos celebrando o amor. Realmente se conhecemos aqui no Céu das Artes. E bacana, então, estão hoje juntos já celebrando o Dia dos Namorados. Até o pessoal apelidar nós o casal 20. Bacana. E, Dona Maria, legal essa alegria poder vir aqui no Céu das Artes dançar, celebrar a vida e o amor. É muito bom, nossa. Adoro vir aqui. Faz bem dançar, não é? Essa alegria da música. Faz muito bem para nós. E o primeiro dia que eu vi ele, eu disse, esse aí vai ser meu. E deu certo. Deu certo. Deu certo. Estão felizes. Amo muito ele. Que bom. E? 5 anos aproximadamente que eu sigo o Céu das Artes. A data celebrada no Céu das Artes permite justamente que os casais viva o seu momento no Dia dos Namorados, porque afinal não existe idade para o amor. Muito gratificante para o nosso local aqui no Céu das Artes. E eles retribuem, né, Beto? São casais, mostram um grande exemplo para todos nós, né? Que são casais com grande momento de vida, anos de casamentos, né? Anos de convivência. Isso é muito importante. E o amor, como você falou, né, Beto? Celebra, o amor nos transforma, nos deixa muito feliz até para um prosseguimento melhor aí. Os casais são um grande exemplo para nós.